Vai, taca no... Ah, achei que ia atacar só ele e vazar. Are you out of your mind? I knew you'd be fine if you landed on your butt. You... Quatro meses. Lançou da raba. What is this? Come on, let's go. Lançou da... Mano, o cara mandou o atacante. Lançou da raba, velho.